um roupa fashion. Cada roupa que hoje que eu vou falar pra você, viu? Só encontre shopping. Irracional. É irracional a alma do mundo. A criação é linguagem, sem sacanagem. Nada mais que linguagem. Mas de repente, nem sabemos quem somos. Não podemos ouvir por dentro, não podemos ler por fora. Fechados em nossas calotas, nos tornamos idiotas. A origem da palavra idiota é a palavra privado. Cada um de nós tornou-se privado. Já não compartilha o pensamento comum da criação. A natureza das coisas tem o hábito de se esconder. João! Ô, João!
ficando maluco? Não sei. Eu fecho os olhos e fico vendo um monte de coisa. Parece que minha cabeça tá cheia de voz. Precisa parar de bazar. Ficar conversando com gente que não existe, isso não presta, João. Tem muita coisa que nós não entendemos, Sirene. Ah, chega de quizumba, João. Vamos tocar a tropa que hoje nós chega lá. Ah, ah. Nós é que nem essas mulas. Correndo pra onde manda o rei. Mas o rei agora tá na nossa mão, João. Na fazenda tá na mão do coronel. Você ainda não botou na cabeça, homem. Acabou a escravidão. Pra nós não mudou muito, Cirino. Se não mudou, João, vai mudar. Boa! Ah! Se nós voltássemos pra África? Que África o quê, João? Tá maluco, homem? Aqui que nós nasceu. Aqui que nós tem que vingar, João. Saravá! Saravá! As mulas estão tudo aqui, coronel. São 35 mulas, coronel. Um caiu na grota e morreu de febre, coronel. É sempre assim. Sei como é que é. Ô, patrão, nós queríamos falar com o senhor. Nós gostamos do coronel, mas sendo que nós agora é livre. Sim. É, e nós queríamos levar a vida do nosso jeito. Entendo. Vocês não são mais escravos. O Brasil não tem mais escravos. Somos uma república de homens livres. Querem ser livres? O que nós quer falar. Querem ser brasileiros? O que nós é. Vocês vão ter que provar isso. Lutando pelo Brasil. Defendendo a república. Não, mas eu só queria pegar a mãe na fazenda e ir embora. Vocês vão se apresentar ao regimento militar. Como voluntários. Vão lutar com o Marechal Floriano em Tararé. Com os pica-paus contra os maragatos. Dei minha palavra que mandaria meus homens. Não decepcionem. Isso já foi melhor. Mulas e negros. Antigamente era tudo que a gente precisava. Pelo que eu sei, a princesa Isabel não deu alforria para as mulas, só para os pretos. É. Mas aí veio as máquinas a vapor, os trens fazendo o trabalho das mulas. O Brasil é muito grande. Até os trens chegarem onde chegam as mulas, não estamos mais aqui. Mas e os pretos? Fazer o quê com eles? Isso que é vida boa, né, compadre? Eu que não volto pra aquela fazenda. Ficar lá enfiado naquele buraco. Mas nós vai pra guerra. Ah, esquece. Guerra coisa de branco. Nós ganha roupa espingarda, casa, comida. Ganha até dinheiro. Venham, venham. Estareis mais exóticos. Venham, vejam a mulher barbada. Mas se nós ganhamos tiro na barriga? Ah, João, nós vamos ficar sempre cafunhados no canto. Depois, sacudir o pelo e cair no mundo. Mas o mundo tá muito confuso. É disso que nós estamos precisando, João. Na guerra só vai ter o subaco de homem. Olha as moedas! Thank you.
Nem homens. Filho descarso. Vamos lá, João. Vamos conhecer essa tarde de república. Jogue fora, João. Par de bota desse novinho. E agora, Cirino? Ah, esquece. Foi tão ruim assim. Ficamos lá encafurnados. Caralho, meu babaca. Nós nem lutou. Nem guerra teve, nem morte. Me olha assim, João. Chega de arenga, chega de marcha, chega de sargento, de lama. Ah, já pagamos o preço do coronel. Agora, João. É liberdade! Eu vou é tomar um banho, ó. Vamos ver o que nós pode fazer pelas moças dessa cidade. É, compadre. Vou buscar a mãe na fazenda, fazer o voto. Vá com Deus. Jesus Cristo te abençoa, meu filho. Vim buscar a mãe. A trouxa tá pronta, filho. Mas meu filho não matou ninguém. Não, precisou não. Mas não foi ele que mandou vocês pra guerra, meu filho? Foi, mãe. Mas depois mudou de lado. E de que lado nós tá, filho? Nós tá de cabeça pra baixo, mãe.
É a cruz do menino. Foi quando você era criança que nem ele. Alfredinho gostava de correr contra o vento, queria cavargar o céu. É pra lá que ele foi. Esse foi um lugar de desgraça, mas pode ser de muita felicidade. Reza, filho, reza, que ele volta pra ajudar nós. Mas então ele não era branco? Alfredinho é um Ibeji. Ibeji não tem cor. Sabe, mãe? Uhum. Eu queria ir pra cidade. Voltar pra Sorocaba. Lá tem muita coisa pra fazer, muito pra se ver, tem gente, tem festa. Minha Chica tá velha, meu filho. Conversa. Mãe sabe fazer reza, cura cachapurra, cura até mafamburra. Isso é coisa pra se vender, menino. Tem que ter um canto bonito, um fundo de mundo pra nós morar. Ô, mãe, o mundo não tem fundo. Sim. Pergunta pro menino. Onde é que é o fundo do mundo? É no Cafundó. Olha lá, eu vim te ver. Olha lá, vim te buscar. Olha lá, cadê você? Olha lá, chega pra cá. Oxalá e Oxóssi, recebe nós. Diz que pode ficar, você põe a cabeça pra ele. A roda girou, eles podem ficar? Já viu o tatu subindo no tal? É mentira de você. E macacai do gai. Isso é pra você ver. E marimbondo na bunda. É tombo na calunga. É, menino. É verdade que seu João já foi pra guerra? Já, fui sim. Mas não briguei, não. E de ter, já andou? Já. É bom? Sim. E mulher, já namorou? Sei não. Seu João parece estar sempre com a cabeça em outro lugar. É. Pensamento é uma coisa que voa. Poxa, queria poder voar assim. Gosta de boi cunhar, estrumou na hora. Vamos buscar que zero da manhã maloca pro beijo da boa mãe cura aquele doente. Então pra mim foi mafamburra. E eu achava que ele era amigo. Então ele era seu amigo. Era? Muito amigo. Muito amigo. Muito amigo, mas amigo de inimigo. Amigo de inimigo. Uma limpeza assim, é. Mas ele era amigo de... Amigo e desinimigo.
Oxalá, meu filho, te protege de tudo, Marco. Vai-se embora? Mãe, fica bem aqui. Toma conta dela. E você? Não tá bem aqui? Tô, sim. Mas é que tem uma coceira me coçando faz tempo. E não é onde seu João se coçar? Por aí. Quem é você? Tá fazendo o que aqui? Onde é que você trabalha? Não, tá boiando. Tô procurando trabalho. E o que é que você sabe fazer? Ah, eu sei plantar algodão, cana, pego na cozinha. Também sei cuidar dos animais. Ah, aqui não tem burro não, rapaz. Nem tem cozinha. Isso aqui é uma fábrica. Ah, anda, vai embora daqui. Carmo, já falei. Carmo, leva esse carro. Leva daqui embora. Vai, vai embora. Some daqui. Já falei que eu não quero... Olha isso aí, esse estrumbicó. Parece cachorro mulambento. Me falaram da fábrica de pano. Precisa de gente pra descaroçar o algodão. Fora, seus vagabundos! Sorta! Fora daqui! Vagabundos! Ai. Vagabundos! Ai, porreco, filho de uma égua! Eu te desconjuro, ó, coisa ruim! É, por aí vai ser difícil. Também? Nem ler nós não sabe? Ora, sei fazer muita coisa melhor que muito branco. Ainda vou achar quem me dê valor. Ah, tu sabe fazer enhecunhé. Ora, que esses brancos nunca provaram do meu pirão. Banana. Banana o que você é? Mas não custou nada, a mulher deu. Ah, vambora, vambora. Toma. Ah, eu sou macaco pra comer banana? Ah, não implica. Deixa o menino comer. Toma, brusundanga. Ó, brusundanga. Até que enfim, essa água da cacimba tá tão ruim que cachorro não bebe. E tu sabe, em casa de branco, a culpa é sempre da Levinda aqui. Ah, mas não pode se queixar. Tá numa casa boa, boa comida, boa cama. Isso é que você pensa. Aquele desgraçado Teodoro dizia que ia me fazer uma rainha. Tô esperando. E eu, comadre? Que durmo num rancho frio e ganho quase nada. Manga lá, fuminga, seu cachorro vagabundo. Sabe cozinhar?
Manuel! Manuel, por onde você anda, Manuel? Os convidados estão chegando e você nem está pronto. E pegaram o colarinho que estava passando. Diz que eu sou cega. Fica de sem vergonhice com essa negra. Que é isso, Gertrudes? Já lá pra dentro. Levinda! Levinda! Por que essa mesa não está arrumada? Ainda tô passando. Cala a boca! Preta, vagabunda, inútil. Deram-te liberdade, mas esqueceram de te dar inteligência. Vamos, mexa-se! Eu tô de olho, hein? Qualquer coisa é rua! Preta, vagabunda, inútil! Aquele urubu seco, eixo virado. Tô por aqui com essa jararaca. Cuidado, Levinda. Ela quase viu tudo, nem sei se não viu. Ah, chega de ficar ouvindo desaforo de gente ruim. Isso aqui não é lugar pra nós, João. Teodoro tem planos melhor pra mim. Essa aqui. E o que aconteceu? Pegou fogo. Fui pegar as trouxas e sair correndo. Obrigado. Vamos. Leva pra mãe. Ela sempre quis ter uma tesoura. Você disse pra ela que eu peço sua bênção sempre. Hã? Ó. Mas depois desce que alguém se esperou. Nubi, faz tempo. Tá de partida, meu povo. É pro Cafundó, vamos lá. Aqui de novo. É. Hoje é festa de Reis Congo, João. É, de Nossa Senhora do Rosário. É, vai ser bom. É bom ter dinheiro no bolso, né, João? Vai estar assim de crioula bonita. Mas só isso? Só. E pra você não tem nada, preto. Sai daqui naquela que é tu. Fala alguma coisa que eu entendo. Fala direito, preto! Fora daqui! Vocês estão despedidos! Seus preto, nojento, safado! Sem vergonha! Esse homem é cheio de mandinga. Vai fazer maldade. Não gosto disso. Então, boneco, como é que faço pra ficar com essa crioula formosa? Essa crioula formosa não é teu bico, não. Você é que pensa. Vamos ver.
Como é que você chama? Rosário. Rosário? Parece o nome de santa. É. Quem sabe eu faço algum milagre. Vem. Vem. Tá ouvindo? Que é isso? É fantasma de escravo batendo pilão. Lá em cima, na capela. Que Deus dê descanso. É ele. Quem? É ele. É o pilão. Vai descer. Vai descer. Vem. Vem, vem logo. Conhece o mar? Não. Me leva para conhecer o mar. Bombada de pirraça. O que é que teve? Mataram o capataz. Quem foi? Não sei, deve ser coisa de Exu, mas na falta de um culpado, qualquer preto serve. Eu que não volto lá. Vambora. Ah, mas Cirino. Acho melhor nós arrumar o trabalho, João. Conheci uma mulher, Cirino. Corre, João, polícia. Conheci na festa, Cirino. Meia bonita. Cala a boca! Acho que eu vou me casar. Esse dia tem uma boa de plantar. Se o padre quiser. Claro. Compadre.
Me leva para um lugar escondido. Isso não é vida pra mim. Ô, Rosário. A vida vai melhorar. É nossa primeira colheita. Isso aqui é o fim do mundo. Sinto farta de gente, de música, de barulho, da cidade. Nós vai. Duas ou três luas, nós vai. Que graça é essa? É a peste. Todo dia leva um. E aquele ali? Parece um urubu. Vira essa boca, mulher. Ele é o único que vem aqui pra ajudar. Os ricos fugiram tudo. Padre, por favor, vem ver meu filho que tá morrendo. Acho que conheço esse homem. Monsenhor João Soares, um santo. Posso tomar água? Você não prefere outra coisa, não? Uma mulher muito bonita. Uma mulher muito cheirosa. Andando com um preto. Que desperdício. Hoje tá bom, viu, seu Sebastião? É, mas hoje não tem dinheiro, não. Tem dinheiro? Não. Ô, Sebastião. Deixa eu ler sua mão, querida. Oh, cospe, cospe. Esfrega. Amorzinho, quanta confusão. Deixa eu ler suas cartas.
Paloma, Paloma, todos te llaman Paloma. Eso yo te llamo, hermana, señora. Pelo poder, quem te mora, que vas a casa. A pombinha não é flor que se cheire. Pior que a pomba gira. E dos lençóis, lhe faças espinhos. Gosta de um cheiro de mula, não? Tu não me engana, vagabunda, mulher de reis da Espanha! Rosário, vambora? É febre amarela. Acho melhor você voltar pra casa porque a coisa por aqui não tá boa. E você? Vou ver a mãe. Parece que a peste tá em todo lugar, vamos. É o soco do Mulu! É o fim dos tempos! Vamos, Rosário, vamos. Vagabunda! O mundo vai acabar. Vai acabar na rua, na lua, no céu, no ar. O mundo vai acabar. Não vai deixar saudades. Não vai ficar ninguém para chorar. Se és dolor, se menino, se com dolor meu. Está chegando o dia, é o começo ou o fim da agonia? Feliz ano novo, o mundo vai acabar! Até. Já acabou. Será que isso tudo não é um castigo de Deus? Deus não castiga. Então por que a vida é tão miserável? Segredos da face de Deus.
E como é a face de Deus? Há de ser perturbadora, filho. Pois encerra todos os mistérios do universo. Como é a face de Deus? Há de ser perturbadora, filho. Pois encerra todos os mistérios do universo. Basta por hoje, senhor João. Já estás que não te aguentas em pé. Bebeste muito, homem. Nem parece mais um homem trabalhador e sempre foste. Ficas aí, encostado. E tu, por causa de uma remeira que pulava de galho em galho. Senhor João, busque uma rapariga da sua cor. Preto com branca nunca deu certo. Vai aonde? Bêbado desse jeito vai se afogar lá fora. Você tá indo pra onde, compadre? Não passou por aqui um menino a cavalo? Um desencarnado? Subiu a pedreira de Xangô, meu filho.
Então é pra lá que eu vou. Sua mãe não me ensinou a pedir licença pra isso, viu? Desculpa. Eu não reconheci sua pessoa. Dá licença. Vai ir, mas vai voltar. É. Vai subir, mas vai descer. Vou voltar. Vou voltar. Vai, vai. Nasceste de novo, João. Por seres tão humilde, vais ganhar a proteção. Pai, levanta, filho. Levanta. Tens muita coisa para fazer. Vai construir aqui uma capela em homenagem ao Senhor do Bonfim. E para de olhar para dentro. Sua vida vai ser ajudar os outros, amenizar a dor, curar as doenças. Dois, três, quatro, cinco. Aqui vai nascer a igreja negra e misteriosa da água vermelha. Em homenagem ao Senhor Jesus do Bonfim. E tudo santo, amém. Fundada na água, na pedra e na verdade. Gigante pela própria natureza, és belo, és forte, babe do colosso. Se o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada, entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Cirino. Cirino! João! Que milagre você por aqui! Hoje é o dia dos milagres, compadre. Já viu coisa assim tão estrombótica? De supetão à noite viradia. Hoje o dia já acendeu e apagou tantas vezes que eu nem sei mais, compadre. Então vamos beber, compadre. Vamos comemorar.
Me desculpe, mas agora eu não bebo mais. Leolele, eu vim te ver. Leolala, vim te buscar. Leolele, cadê você? Leolala, chega pra cá. Meu menino! Oh, meu Deus! Como é que você me achou aqui, menino? É, o mundo tá pequeno, né? É, tá pequeno, mas você tá grande, tá um homem feito. Olha o que eu fiz pra igreja. É. Natalino tá fazendo coisa bonita. Você não quer fazer o santo do altar? Que santo é esse, João? É o Senhor do Bonfim. Como é santo? No meu sonho, ele é livre. Ele tem na mão esquerda um mundo com a cruz. E na mão direita ele tem uma bola dourada. Mas ele pode pegar a bola e acabar com o mundo, João. Mas quem lhe pedir com fé, nada sofrerá e terá um bom fim. Pedra, meu filho. Farta a pedra do banto. Todo segredo do mundo da terra sabia tudo. Hoje não sabe nada. Thank you.
Meu marido morreu. Acho que agora eu também vou morrer. Não tenho lugar nesse mundo. Meu filho tá doente. Muito doente. Karma, pessoal. Karma que lá dentro não cai mais ninguém. É, logo vamos ter que fazer uma maior, que essa daí, ó. Logo, logo. Ô moço, é aqui mesmo a capela da Água Vermelha? Dona Levinda? Parece que o compadre aí ficou famoso, né? Vira lata, quem diria? Meu cupincha de cativeiro e liberdade. Cansei de carregar ele bebo. Agora ele carrega todo mundo. Ouvi falar. Morre um homem, nasce outro. Oi, meu João. Oi, meu João. Me desculpe, mas eu tô com um problema. Eu preciso de sua ajuda. Já procurei por toda parte, meu João. Não consigo encontrar o bichinho. Me ajude. O louro é quase da família. Ô, meu filho, não se preocupe, não. Teu louro tá no árvore grande do seu quintal. E o João? E o João? Comadre. E o João? Então é verdade. O compadre virou santo. Comadre, que isso? Eu sempre tive muitas vozes na minha cabeça. Só aprendi a ouvir elas. É ela que me diz as coisas que tenho que fazer. Ai, a igreja tá bonita. E você tá parecendo cansada. É Teodoro, compadre. Me botou na vida. Tenho que aguentar grosseria de branco sujo e maltrato de negro asqueroso. Cansei. Perdeu a graça. Nós aqui estamos precisando de uma mulher despachada para organizar essa bagunça. E tem algum lugar para morar? Se não tiver, nós faz. Cirino, Natalino. É. Ah, meu louro. Obrigado, meu São Benedito, meu João de Camargo. Venha, meu bicho. Venha, meu bichinho querido. Seu guarda, o senhor sabe onde é que fica a igreja da Água Vermelha? Oh, meu Deus, essa menina tá queimando em febre. O que é que ela tem? Tá assim faz dia. Falaram de Nho João de Camargo, que ele faz cura milagrosa. Macumbeiro, feiticeiro vulgar, coisa de gente atrasada. O senhor devia procurar um médico. Tá bom. Obrigado. O senhor tá procurando o Nho João? O senhor vai reto e vira na estrada do rio. Olha, o senhor tem a fé que o Nho João cura a menina, hein? Obrigado, meu. Muito obrigado. Aqui. Vem. Vamos aqui. Vem, Edith. Você chega um pouquinho pra cá. Todas as igrejas têm grau 10. Essa aqui tem grau 15. Oh.
Nhô João, por favor, dê sua bênção à minha filha Maria, que não para de tremer. Nhô João, ajuda nós, por caridade. Me desculpe, mas hoje é segunda-feira, dia das armas, não posso atender. O santo não fala hoje. Você volta amanhã que nós reza. Tenha fé. Vai chegar de noite. Tá muito cansado, ué? Galinha desgraçada, eu te pego, sua desgraçada. Para. Não adianta correr que eu te pego. Sua desgraçada. Milagre! Olha como tá bonita essa menina! Louvado seja João de Camargo! Vamos carmar um pouquinho. Vocês são a banda número 5. Que é a numeração do século. Nos seus princípios foi demarcada e que sempre seja feito e que torne a demarcar o número 5. Amém. Amém. Não sabia que o João escrevia a música. Sabia eu não sei não, Natalino, mas ela me diz as coisas. E ela quem? A igreja. Ela diz que não é pra nós sofrer. Ó, as imagens são de barro, mas eu pergunto as coisas e logo tem uma voz que me dá as respostas. Eu espero que elas ensinem eu também a tocar isso aqui. Vai tocar. Eu vim de longe, não quero estravar, mas eu preciso falar com ele, dona. Ah, calma, desculpe interromper, João, mas essa mulher não quer dar sossego. Calma, pode falar. Eu trouxe essas galinhas para lhe agradecer. Olha, tomou o chá do João e ficou bom. Com essa napevinha eu fico, muito agradecido. Mas essa aí já tem dono. Você pode devolver pro Tinhoso. Em nossas portas,
Isso é uma ofensa ao sentimento cristão do nosso povo. Fazem sacrifícios com sangue. Fanáticos, marginais. A situação é delicada. Não esqueçam que estamos na República. João de Camargo se tornou uma pessoa respeitada. Vem gente da capital fazer consulta. Gente importante. Antes de tudo, temos que estar com Deus. Com Deus e com a lei. Aos hereges, o inferno. Aos marginais, a cadeia. Eles não estão infringindo a lei. É uma religião. Não. Não é uma religião, não. É curanderismo. É feitiçaria. Pegam as nossas imagens mais sagradas e deturpam os nossos valores. O Papa negro. Isso é uma heresia. E o senhor do Bonfim, Rongondongo, abençoe tudo vocês. Amém. João, minha vida tá uma desgraça. Minha mulher fugiu. Minha plantação secou, o mundo tá contra mim. O que que eu faço? Meu João! Meu João! O meu filho não tá bom, não! Ele ainda tá com febre! Meu João, meu filho morre! Eu lhe peço um remédio pra curar ele! Aqui não tem mais remédio pro seu filho. Ele já podia estar são. A senhora jogou fora as ervas que eu lhe dei, não acreditou, jogou fora a fé também. É a fé que cura. As ervas só ajudam. Meu filho morre. Volte na estrada que você andou. Tenha fé e vá encontrar as ervas. Vai com Deus e com a Virgem Maria. Mas o que, que a senhora deseja? O senhor me prometeu o tijolo até agora. Não chegou na minha obra, meus empregados estão lá para nós. O senhor de Camargo não tem dinheiro para lhe pagar. Não, mas eu trabalho pela obra mesmo. Nós obra? Muito obrigado, seu Rivaier. E quando é que o senhor pode começar? Agora? Agora? Isso. É só a senhora. Senhor, tu confia de ajudar a gente nessa casa, tá? Pode ir pra paz. Tchau. Abra a porta! Polícia, abram! Abra a porta! Abram, polícia! Abram a porta agora! Abra a porta! Polícia, abram! Abra a porta! Abram! Abram a porta! Polícia! Que confusão é essa aqui? Vocês estão pensando o que é, seu Megan? Que é isso, rapaz? Ei, aqui! E fica proibida nessa comarca a prática de curanderismo e qualquer manifestação de magia. Que magia o quê? Nós não faz macumba aqui, não! A polícia! De novo. Crendo no que eu creio, seremos irmão. Descrendo no que eu creio, nem isso seremos. Principia do miudinho até o de porte maior. De Deus eu não sou amigo. Sou apenas um humilde servo onde Deus me pôs. Também não sou padre. Cada qual com sua obrigação e nada mais tem pra fazer. Vamos pra agora. Ora pro nobis, miséria é nobis. É meio doido, não sabe falar coisa com coisa. Bonfim, abençoa tudo. Vai rezar lá na cadeia. Chimbungo, fuleiro, meganha. Aruanda, eu vou pra Aruanda.
Oxalá em Rongondongo te conduz, meu filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Para com Santa isso! Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Para com isso! Ave Maria. Isso é reza de branco? O Senhor é convosco. É isso que você quer? Bendita sois vós entre quer as mulheres. Quer virar branco? Bendito é o fruto. Então eu vou te ajudar. Bendita sois. Faz isso, irmão. Ele é João de Camargo. Ah, o Tar da Água Vermelha? Por que você renega os nossos orixás? E as crenças dos nossos antepassados? Você que é preto, filho de preto, e fica aí rezando para santo de branco? Aqui não é a África, meu filho. Tem um oceano no meio. Quem quiser viver aqui tem que saber juntar tudo. Mentira! É tudo mentira! Acabou a senzala e nós ficamos com a cadeia. Escravo não somos, nem nunca fomos. Não existe escravo no reino de Deus. Não existe corrente que aprisione o espírito. E nem riqueza que dê a luz. Vai, vai, vamos pra lá. Vai, vai. Esse Carlos Gomes é um café requentado. Prefiro Puccini, Verdi. Os mestres. O que é isso? O Guarani é uma bela ópera. Cantada em italiano. Sim, mas cantada por um índio brasileiro. Que se apaixona por uma branca. É o progresso, coisa nova. Os índios, como os pretos, também podem ter sentimentos nobres. Haverá um dia em que essas raças formarão um só povo brasileiro. Vossa Excelência é sonhador. O senhor já ouviu falar em Allan Kardec, o francês? Ele é branco e diz que receber espírito é normal. O senhor é juiz desta comarca, né? O que faço com muito zelo e respeito às leis, senhor ministro. E baseado em que leis o senhor mantém preso o João de Camargo? Esses pretos querem transformar a religião numa celebração selvagem. Contenha-se, senhor juiz. Obedeça às ordens. Solte o homem! E o João tem que tomar mais cuidado. Monsenhor João Soares é meu protetor e meu guia. Mas é disso que eles não gostam. De usar o santo deles. Os santos não são de ninguém, Cirino. Tudo que eu quero é cumprir minha missão. Ajudar os outros. Olha, olha. Que benzido por Inhô João. Traz a todos a cura e a benção. Olha o óleo. Vamos comprar o óleo. Ó, oh, cavalo. Um, dois, três, quatro, 15. 15 são os graus da Igreja da Água Vermelha. Calma, pupa. Aqui quem fala na igreja é João de Camargo. Em nome ao nosso Senhor Jesus da verdade, não se vende mais óleo. Nosso Senhor não faz negócio. A casa é santa e o remédio é feito de graça e nós não vende. As ordens são essas e eu sou obrigado a cumprir. São Salvador.
O João agora pensa que é Jesus Cristo? Dele eu sou apenas um mir de servidor. Yeah. Yeah. Gostei da cena. Formosa. João expulsa os vendilhões do templo. Que nem Jesus. Tem muita confusão. Não é para vender o óleo. Não é ele que cura? Muita gente precisando de ajuda, muita gente querendo se aproveitar. Coitado. Se eu dependesse de Sun Tse, tava era morrendo de fome. Que sabia de uma folha verde, que venceu o Espírito Santo, que num cantar de um galo já me deu o prazer de um conhecimento. Não será dos vivos porque não conhece, mas será dos mortos para quem bem merece. Abrir nossas ideias, facilitar nossas vidas, contemplar nossos prazer, auxiliar nossos passos, conduzir nossa caridade. Arma do céu, flor do campo, faz de capim, vento dos encantos, voz da montanha. O branco não pode se separar do negro. Nós já vencemos e a felicidade é inevitável. São a mesma coisa, a vida e a morte, a vigília e o sono, juventude e velhice. Deus é dia e noite, inverno e verão, guerra e paz, abundância e fome. Nossa Senhora Aparecida, faça que meu filho possa sair do caminho do crime. Peço, pelo amor de Deus, que me dê vida para acabar de criar meus filhos. Peço que eu seja feliz no casamento e vá bem com minha sogra. Ô, senhor João de Camargo, faça que meu pai compre a casa aqui o quanto antes. Por favor, me faz esquecer essa mulher ingrata. São bom Jesus do Bom Fim, fazei crescer os meus cabelos, que depois eu tirarei o meu retrato com meus cabelos soltos e dai-vos-ei um de promessa. Senhor bom Jesus, não deixe morrer a mulher que eu amo. Ô, meu João de Camargo,
Faça que o meu pai fique bom da cabeça. Santa Terezinha, faça minha irmã pegar logo o terno na fábrica e assim ganhar bem. Eu peço saúde para toda a minha família e emprego para um dos meus filhos que está desempregado. Meu João de Camargo, faça que eu consiga tocar o piano e aprenda a dançar o tango delicadamente bem. Thank you.
Ah!